O tempo passa e as coisas que são boas ficam guardadas em nossas memórias. Hoje, nós viemos aqui desfrutar desse momento juntos, ao som das melhores músicas. Cuba livre e na vitrola os que agogô. É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. O amor é calor que aquece. Se você acerta um segundo só chegar para realinhar as órbitas dos planetas. Dias melhores pra sempre. A música tem o poder de unir pessoas e eternizar cada segundo. E hoje, nós veremos que ela também tem o poder de nos levar em uma viagem no tempo. Vamos relembrar e transformar a emoção de vocês. E para isso, não poderia ser diferente. Vamos chamar eles! 5, 4, 3, 2, 1. Com vocês, Banda Serialize! Banda Serialize.